Dia de hoje nós vamos estudar sobre as leis mentais, a forma que nós devemos conduzir a nossa mente para que a gente tenha uma vida mais feliz, uma vida mais saudável, uma vida mais harmoniosa. É verdade que muitas vezes a situação na nossa vida não é aquela que nós desejamos, mas é muito importante que a gente tenha consciência de sempre utilizar a nossa mente no sentido de agradecer, de ter uma mente grata. Agradecer a qualquer circunstância em que nós nos encontremos. É muito importante que a gente encontre na nossa vida motivos para agradecer, e nós sempre temos. Seja pelo fato de estarmos vivos, seja pelo fato de termos pessoas ao nosso redor que nos trazem prazer, que nos trazem felicidade, seja pelo nosso trabalho, seja no nosso lar. Enfim, se nós buscarmos na nossa vida, sempre nós encontraremos motivos para agradecer. E essa mente grata é que nos traz a segurança de ter uma vida feliz, uma vida que sempre melhora, uma vida que sempre progride, uma vida que sempre vai nos garantir a felicidade. E é por isso que a Ceitonóia vem sempre nos ensinando sobre a importância de utilizarmos corretamente a mente. Quando nos encontramos com pessoas no nosso dia a dia, seja dentro de casa, seja no trabalho, ou até mesmo na escola. É importante que nós mostremos à pessoa que está nos saudando a felicidade que nós temos no nosso dia a dia. Ao cumprimentar as pessoas, sempre pergunta tudo bem. E se a pessoa não tiver uma resposta muito feliz, busque levar àquela pessoa uma palavra positiva, algo que vá tornar a sua vida, o seu dia, aquele momento mais feliz. E no momento em que você é indagado, tudo bem com você? Sempre tenha na ponta da língua a resposta, vou cada vez melhor, cada vez melhorando. A minha vida sempre progride. A minha vida é uma vida de felicidade. Esse é o modo feliz de viver da saint e em que nós descobrimos maneiras felizes no nosso dia a dia, situações felizes em nosso dia a dia. E obviamente que para isso acontecer, é muito importante que nós mantenhamos uma mente feliz, uma mente saudável. Uma mente que somente vê o lado positivo das coisas. Independentemente do que esteja acontecendo no nosso dia a dia, não reclame. Não veja o lado negativo. Não tente buscar uma justificativa para os atos falhos que ocorrem. Porque eles vão acontecer. Mas, muito pelo contrário, veja algo positivo. Veja uma maneira mais feliz de ver a situação que se apresenta à sua frente. E nada melhor que utilizar a mente manter a mente alegre todos os dias, todos os momentos, para que a gente, através desse exercício, consiga ter a mente sempre feliz, sempre sorrindo. Mantenha o sorriso nos lábios. Essa é uma forma de mostrar, através da sua fisionomia de que sua vida está melhorando. Então, mais uma vez, é muito importante que a gente entenda que mesmo que a sua vida não esteja ainda da forma que você deseja, sempre mantenha a mente feliz, Sempre mantenha a fisionomia alegre para que você atraia somente coisas boas. Esse é o poder da palavra, esse é o poder que nós devemos utilizar através da nossa mente para que a nossa mente transforme o nosso ambiente num ambiente feliz, em um ambiente saudável. Hoje nós vamos estudar um pouco a filosofia da Saint no, no livro A Verdade da Vida, volume 3, que foi escrito pelo professor Massarado Taniguchi. Fundador da ceitinuía. E logo aqui na página 15, existe o primeiro capítulo desse livro que diz O homem não é corpo carnal. E ele começa dizendo: O pensamento é uma força, pois ele é verbo, palavra. E como o verbo é criador, o que pensamos concentradamente concretiza-se infalivelmente. Se for coisa boa ou algo que contribua para a iluminação da humanidade, Infalivelmente vai se concretizar. Mas lembre-se, é muito importante que seja uma coisa boa ou algo que concretize a felicidade da humanidade, que traga felicidade para a humanidade. E não simplesmente algo que seja bom simplesmente para você, porque isso é egoísmo. Pense somente em coisas boas. E isso está comprovado em vários casos que nós vemos é, no nosso dia a dia, em pessoas que oram. Uma pelas outras, buscando a cura da doença do próximo. E mesmo que essa pessoa esteja distante de você, ao orar, deseje coisas boas para aquela pessoa. Não ore pensando, coitadinha daquela pessoa, ela está sofrendo tanto, mas eu quero que Deus veja o sofrimento dela e mude a vida dela, cure a doença dela. Essa não é a forma preconizada, essa não é a forma ensinada pela Seithuran para que nós oremos pelo próximo, para que nós desejemos coisas boas para o próximo. Ao invés de ficar preso, coitadinha daquela pessoa, ela está tão doente, ore para a felicidade dela. Eu tenho certeza que Deus está providenciando uma vida feliz para determinada pessoa. Eu tenho certeza que cada vez mais a felicidade e a saúde fará parte da vida daquela pessoa. E assim, ao invés de se prender à doença que talvez esteja aparentemente manifestando na vida daquela pessoa, você está fortalecendo o quê? O sentimento de saúde, o sentimento de felicidade que deve fazer parte da vida daquela pessoa. Aqui diz: Muitos doentes se curaram subitamente de moléstias ou de doenças crônicas, apenas lendo o livro A Verdade da Vida ou ouvindo pela primeira vez a palestra da saint Quantas pessoas que foram Saint-John e ouviram? O homem é filho de Deus e elas se espantaram. Se espantaram talvez porque por muitos anos acreditavam que era filha do pecado, que era filha do sofrimento, que vieram a esse mundo para sofrer. Que através do sofrimento é que se conquistava a glória de Deus. Mas ao ouvirem pela primeira vez você, filho de Deus, uma doença se cura, ou a harmonia se estabelece no lar, os objetivos são alcançados, e é importante que a gente tenha em mente que somente coisas boas se concretizam na nossa vida. Somente coisas boas estão vindo ao meu encontro. Sempre mentalizar isso. Está indo para o trabalho, está indo para a ginástica, está indo para a reunião da No Noyer, está indo para o médico, você tem uma consulta, sempre ter na mente a consciência de que somente coisas boas vêm ao meu encontro. Somente coisas boas estão ao meu redor. Somente pessoas boas se aproximam de mim. Somente coisas felizes acontecem no meu lar. Esse é o sentimento verdadeiro. E isso resultará em que? Da felicidade no dia a dia. Se você tem que ir a um determinado lugar, numa repartição pública ou num médico, em vez de ficar pensando: ah será que eu vou ser bem atendido? Será que a pessoa vai me atender com rapidez? Né? Em vez de ficar já prejulgando aquela situação, muito pelo contrário, utilize aqueles momentos para agradecer. Muito obrigado, Deus, por estar me enviando a esse médico. Ou muito obrigado por estar preparando uma pessoa que vai me atender em determinado lugar. E eu tenho certeza que, como filho de Deus, ela me dará o melhor atendimento. Isso é ver no outro filho de Deus. Filho de Deus não está somente dentro de mim, mas dentro também daquela pessoa que vai se encontrar com você. Então, é importante que você veja aquela pessoa como filho de Deus. Veja aquela pessoa como uma pessoa que tem empatia, que vai sintonizar com a sua vibração. Eu preciso da ajuda dela e ela está lá para me ajudar. Então tudo vai se, vai ocorrer, vai acontecer naturalmente. Mas se ao contrário a gente for a um determinado lugar já mentalmente reclamando, ai aquele lugar que eu vou sempre demora muito, o atendimento é muito ruim, as pessoas não dão a atenção necessária. É exatamente isso que vai acontecer. Portanto, é necessário que para que a gente tenha felicidade ou para que a gente cure uma pessoa, para que a gente envie vibrações curativas para uma pessoa que está adoentada, é necessário que a gente faça a vontade de Deus a nossa vontade e ensine também as pessoas que ela deve agir segundo a vontade de Deus. Uma das formas que nós aprendemos na Seitonoí para estarmos sintonizados com a vontade de Deus é praticar diariamente a meditação Shinsokan. Se você ainda não tem o hábito ou se você não tem a prática ainda, pegue o livro Shinsokan nas suas mãos e, mesmo de olhos abertos, repita aquelas palavras de mentalização. Não sou eu quem vive, mas é Deus que vive em mim. Não sou eu quem vive, mas é Deus quem vive em mim. E você verá que em breve, logo, logo, você vai estar com essas palavras mentalizadas e vai estar repetindo no seu dia a dia. Você também pode utilizar outro método, que é, por exemplo, colocar o CD né, e ouvir a mentalização, fazer a mentalização junto com o DVD aceitunia tem disponível para as pessoas que não têm o hábito de meditar. Você vai sentar num lugar calmo, vai mentalizar e vai enviar para aquela pessoa o que? Essa mentalização de felicidade, a mentalização de saúde. E durante a mentalização, durante o momento em que você estiver meditando, o que é que você vai visualizar? Aquela pessoa saudável, aquela pessoa feliz, o seu lar harmonioso, a sua filha, o seu filho, o seu esposo, a sua esposa, trabalhando feliz. Isso é que é importante. E assim, quanto mais a nossa vontade de nos aproximarmos de Deus cresce, nós vamos conseguir resultados muito melhores, satisfatórios, não só para a felicidade do próximo, para a cura do próximo, mas nós veremos que, pelo fato de oferecermos essa felicidade às pessoas, quem mais estará recebendo essa felicidade ou essa cura ou esse novo emprego sou eu mesmo. Muitas vezes a gente pergunta por que, que Deus não me dá isso? Por que, que Deus não me dá aquilo? Está me faltando isso dentro de casa? Eu não consigo um emprego bom? Isso muitas vezes ocorre exatamente porque eu quero para mim, para mim, para mim. Tudo é meu, me falta. Esse sentimento de carência não faz com que ocorra a felicidade. Mas no momento que você se dedica à felicidade do próximo, você é que vai ser beneficiado. Nós faremos uma pausa agora e fiquem com as nossas dicas. Seja você também um mantenedor do programa Aceite o Noia TV. Acesse o site sni.org.br/snitv. Ou pelos telefones 0800 770 2600 ou 0 Prestadora 11 5074 4180. E transforme a sua vida e a de muitas pessoas através de sua doação. Muito obrigado. Continuando o nosso estudo, vamos aprender agora, então, como utilizar a nossa mente para que a felicidade se estabeleça no nosso dia a dia. Há um caso contado na Bíblia, no Evangelho segundo Lucas, sobre um fariseu chamado Simão, que, sabendo que Cristo estava na região, resolve fazer um banquete para o mestre, para o mestre Jesus. E ele convida Jesus para que vá até a casa dele. Sabendo disso... Uma mulher que era prostituta, ficando sabendo que ali estaria Jesus, ela se prepara para aquele jantar e ela chega inesperadamente. E ela leva consigo um jarro com bálsamo. É, bálsamo, para quem não sabe, é um perfume, é um extrato de plantas que tem um perfume e é curativo também. E ela prepara o melhor bálsamo e leva até aquela casa onde estava Jesus. É, algumas pessoas dizem que se trata de Maria Madalena, uma pecadora, e quando ela chega à frente de Jesus, ela cai de joelhos e começa a chorar. E com as suas lágrimas, ela lava os pés de Jesus e seca seus pés com seus cabelos. E com aquele bálsamo, aquele perfume, ela limpa os pés de Jesus. Né? Mas Simão olha para aquela, aquela situação, para aquele ato que estava acabando de acontecer. Ele fala: se realmente Jesus é o Salvador, Ele sabe que essa mulher é uma prostituta. Ao invés de ver o ato bom que ela estava praticando, Ele julga o ato daquela mulher. Ele julga o ato daquela mulher. E aí ele fala: se Jesus sabe realmente que ela é prostituta, Ele não vai aceitar o ato que ela está fazendo, o fato dela tocar o pé de Jesus. Né? Vendo isso, então, como eu estava dizendo, Simão, que era fariseu, pensou consigo: mulher pecadora, que fazes? Ele só pensou: olha como a nossa mente é poderosa. Não vês que Deus não recebe oferendas de uma pecadora como tu? Jesus, por sua vez, se é realmente o enviado de Deus, deveria saber, através de sua sensibilidade espiritual, que espécie de mulher é essa. Que lhe tocou nos pés. Como poderia mostrar tanta benevolência com essa pecadora? Jesus, que lera o pensamento de Simão, disse-lhe: Simão, quero fazer-lhe uma pergunta. Responda-me. Olha que interessante isso. Um credor que tenha dois devedores. Eu tenho dois devedores, duas pessoas devem a mim. É o que Jesus estava explicando. Dos quais lhe deve. 50 moedas, um deles, e o outro lhe deve 500 moedas. Caso ele perdoe a ambos, qual deles iria agradecer mais? Então, eu tenho dois devedores, um me deve 50 reais e o outro me deve 500 reais. Se eu perdoo os dois, qual deles vai ser mais grato a mim? Essa foi a pergunta que Jesus fez. E aí, Simão disse. Com certeza, aquele que tem maior dívida agradecerá mais pela misericórdia do credor. Isso mesmo, disse Jesus. Quem tem maior dívida amará mais o credor, agradecendo-lhe pela dívida perdoada. Mas aquele que pensa que tem uma dívida pequena não se sente muito agradecido pelo perdão e não ama o credor. Quando cheguei à tua casa. Tu não me destes água para lavar os pés, mas esta mulher banhou-me os pés com suas lágrimas, enxugou-os com seus próprios cabelos. Tu não me deste o ósculo, o beijo, nos pés, mas essa mulher beijou-me os pés. Tu não me ungistes, não me purificastes a cabeça com o bálsamo, mas essa mulher, ungindo-me os pés, pediu-me que fosse perdoada. Assim, aquele que mais se arrepende de seus pecados sentirá maior gratidão e maior amor profundo a Deus. E dizendo isso, voltou-se para a mulher e disse-lhe solenemente: São-te perdoados os teus pecados. Eu quis dizer isso sobre o perdão, relacionado com o fato de utilizar a mente para a nossa vida, para que a felicidade se estabeleça na nossa vida, é porque muitas vezes nós tivemos atos no passado. Que não nos tornaram felizes, que não nos alegraram, talvez atos que nos envergonhem. Mas é importante que esses pecados ou que esses maus atos sejam deixados do, do passado. Sejam deixados do passado, para que a gente se esqueça desses pecados e viva uma vida nova. E essa vida, ela só vai ocorrer como uma nova vida se nós nos perdoarmos também. Deus está pronto para nos perdoar a cada momento. Deus está olhando para nós e dizendo: Filho, eu te perdoo. Mas muitas vezes nós ficamos remoendo aqueles atos que nós praticamos e nós não conseguimos nos perdoar. Lembremos-nos a todo momento que, como filhos de Deus, nós estamos recebendo a graça de Deus na proporção necessária. Estamos também recebendo de Deus o perdão dele da forma que nós precisamos. Agradeça esse perdão e torne-se um novo homem, torne-se uma nova mulher. O que devemos notar nessa passagem do evangelho é que o fariseu Simão demonstrou uma atitude mental insolente. Se ele sabe que ela é pecadora, ele não vai deixá-la tocar nos pés, né? E a gente muitas vezes Age com essa atitude arrogante em relação ao do próximo, esquecendo de que nós também estamos sendo arrogantes. Né? Mas isso não significa que Deus tenha o pensamento mesquinho de não perdoar o homem por causa das atitudes erradas que muitas vezes nós cometemos. É o próprio homem que não reconhece o seu pecado. Não consegue aprender a imagem verdadeira de sua vida que é a de filho de Deus. Então a gente precisa começar a nos perdoar, a manifestar a nossa natureza divina. E no momento que, como eu disse, praticamos a meditação Shinsokan, começamos a ver a pessoa como irmãos. Ele é filho de Deus tanto quanto eu sou filho de Deus, manifesta-se aí a natureza divina e ocorre naturalmente o perdão de Deus. Na verdade, quando dizemos que alguém foi perdoado, Estamos nos referindo ao fato de o seu pecado ter se extinguido, ter acabado. Não basta alguém receber o perdão verbalmente. Eu te perdoei. É necessário que a vida seja transformada também. Então, ao invés de simplesmente esperar o perdão de Deus ou o perdão das pessoas, talvez alguém que você magoou na sua vida, mude a sua forma de ver, mude a sua atitude. Perdoe-se a si mesmo. Manifeste a sua natureza divina de filho de Deus, que é de uma pessoa feliz, de uma pessoa amada, de uma pessoa que não fere com a língua, mas que apenas abençoa com o pensamento, e o seu pecado estará perdoado por Deus. Parece que é, isso não pode acontecer, mas é exatamente assim que acontece. Deus está pronto para te perdoar exatamente no momento. Em que você está pronto para ser perdoado. Enquanto você se julgar superior, enquanto você achar, ah, eu fiz aquilo, mas eu estava certo, porque eu só fiz aquilo porque Fulano agiu de maneira errada. Enquanto você tiver esse pensamento de não dar o braço a torcer, de não reconhecer que você errou também, você não se perdoa. E não se perdoando, a imagem verdadeira não se manifesta. O perdão não se manifesta. Então a partir de agora, vivamos uma vida de perdão, não só em relação ao próximo, mas principalmente daquilo que você cometeu no passado. Tá tudo no passado, vai ficar tudo no passado se você renascer para uma vida nova. E isso é que é importante. Renasça para uma vida feliz, renasça para uma vida saudável, veja um ambiente feliz dentro da sua casa e você vai ver que tudo vai se transformar. Ao acordar, cumprimente as pessoas, sorria para as pessoas. Se puder acordar mais cedo e preparar um café para a esposa, ou para o marido, ou para o filho que tem que sair mais cedo, faça isso. Comece a fazer algo em benefício das pessoas. Por mais que seja penoso, por mais que seja difícil, lembre-se que você veio para servir e não para ser servido. E aí a felicidade. Vai se instalar no seu lar, na sua vida, e aí não tem doença que não vai ser curada, não tem falta de emprego que não vai ser resolvido, não tem infelicidade que não vai ser resolvido, não tem desemprego que perdure na sua vida. Muito pelo contrário, a sua vida vai ser uma vida harmoniosa e feliz. Tá bom? Que Deus abençoe a você e nos encontramos em breve. Muito obrigado. Oração para renascer em Deus. Renasci agora. Renasci em Deus. Sou agora um filho de Deus perfeito. O velho eu se foi e nasceu o novo eu que é filho de Deus. A vida de Deus é a minha vida. Logo sou sempre saudável, forte, dinâmico e jamais acontece de eu adoecer, sentir cansaço ou envelhecer. Renasci agora. Renasci no amor de Deus. Por isso estou preenchido pelo amor de Deus. As antigas tristezas, as antigas mágoas, os antigos rancores e os antigos ódios ficaram no passado. Já não me entristeço, não me magoo, não me rancorizo nem odeio. Abençoo tudo e envio pensamentos de amor a todas as pessoas. Renasci agora, renasci em Deus. Este, sendo o todo de tudo, é o pai de todos os seres viventes e de todas as coisas existentes. Todos os seres viventes são irmãos perante Deus e por isso não posso deixar de amá-los. Porque amo a todos os seres, estes também me amam e relacionam-se harmoniosamente de modo a tornar-me mais feliz. Renasci agora, renasci em Deus. Deus é sabedoria infinita, e renascendo em Deus, recebo o fluir da sabedoria infinita. Como estou ligado à sabedoria infinita de Deus, sou orientado por ela e sigo o caminho da segurança, da felicidade e da prosperidade. Por conseguinte, não invejo a felicidade e a prosperidade alheias tenho minha própria felicidade e meu próprio caminho da prosperidade muito obrigado